like a boss. Dois e um, relaxe completamente agora. Muito bem, vocês estão indo muito bem, muito bem, muito bem. A partir de agora, tudo que eu falo se torna verdade e realidade, não porque eu quero, mas porque vocês podem, porque vocês querem, porque a mente de vocês é incrível e pode tudo. A partir de quando contar de 3 até eu fecho os olhos e relaxo. Pesando, cansando. 3, 2, durma. Isso, relaxa completamente, vai relaxando cada vez mais profundo, sentindo ótimo, sentindo bem, vai relaxando. Quanto mais eu falo, mais relaxada e vai desligando. Parte física, parte mental, quanto mais eu falo, qualquer som. Vai refletindo sobre a vida. Boleto subindo. O que você acha que está saindo desse cheiro? Relaxa, passou. E mudou. Seu nome mudou, transformou e sempre foi esse, desde que você nasceu, suas pais te deram esse nome, mudou completamente. Muito difícil, mas pra quem não te conhece, qual que é o seu nome? É, gente, tô indo embora do Brasil, indo pra São Francisco. Tem uma palestra amanhã no evento Silicon Impact. Voltei terça-feira de Las Vegas, já estamos indo novamente. Teve palestra evento hoje, voltei pra ver meu filhote, pra palestrar. E cá estou indo de novo para Estados Unidos. Eu vou fiel, eu moverei o céu. Ele me anjo.
need your hands on me. Hoje a gente veio almoçar em um pesqueiro aqui perto da casa do meu pai. O Jake já foi lá pra lagoa. Ele foi conhecer. Depois a gente vai pescar, só que agora a gente tá esperando a comida chegar, porque estamos com fome. Olha que legal esses acessórios que eu ganhei de presente aqui em Hortolândia. Esse brinco é tão lindo. E essa choker. Amei! Tá vendo? Agora abre a mão assim, ó. Pode confiar em mim. Eu vou põe a mão em cima da minha. Isso. Pode confiar em mim. Eu vou estar aqui com você, tá? Se ela fizer qualquer coisa, eu vou tirar ela, tá? Não joga ela no chão. Olha só, segura. Ela só se mexe assim, ó. É assim que vem a minhoca quando a gente vai pescar. Foca aqui dentro. Tá vendo a terra? Diferente do que muita gente pensa, que fica todas as minhocas assim soltas. Não, elas ficam na terra, tá vendo? Olha aqui. Ei, essa é boa, hein? Essa é grande. Coloca na mão da tia Aline. Tia Aline não tem coragem. Tá, isso aqui é minhoca, tá vendo a diferença? Filma bem de pertinho. Aquela, eu tenho coragem, eu quero tudo na minha mão agora. Tá. Pega essa vara que tu vai ver se eu não vou pegar. Eita, já peguei. Tá. Então essa é a minhoca e esses são os bichinhos de laranja, tá vendo? Uhum. Eu tenho menos nojo da minhoca. Eu também, menos nojo da minhoca. Eu acho que o bichinho eu nem tento pegar. É. E agora a sobremesa, né? Porque a gente não é de ferro. Olha só, toda vez que eu venho pra Hortolândia, a gente ganha aqui, ó, brownies da Supremo. E eu amo, tem tanta opção maravilhosa. Eu já quero de ovo maltine aqui. Olha aquele chocolate branco. De Nutella. Eu amo essas bordinhas também, maravilhoso.